Salve família, brabo demais notícia na área. Então, família, o MC Alves foi num podcast. Pode parça, família. Segue os caras aí, se inscreva no canal deles. E ele falou, família, umas exclusivas aí, família, do MC BHS. Se liga aí, família. Não. Ela tá namorando agora com o BHS também. Ah, tá. Gi tá namorando o BHS? Ah, eles postaram uma foto lá junto lá e tava. Eu não tô sabendo nada. Você tá dando a matéria em primeira. Eu afirmo, eles estão louco, meu! Louco, meu! Poxa vida! Tô namorando, tá um apaixonadão pelo outro. Aí eu falei pra ela, filha, vou dar um show de presente de aniversário pra você. Aí ela falou, é sério isso aqui? Eu falei, vou. Então tá bom, fiz o baile lá. Cantei, curti. Peguei uma novinha lá e fui embora. E a Mari Beckman foi Que era naquele novinha dia. que eu peguei. Que foi nesse dia que você pegou ela. Esse dia Não, que o esse dia não coração. foi o primeiro dia que eu Não peguei, foi. não. Esse dia foi o Mas dia que o foi o dia coração. que apareceu, né? Ó. Que vazou eu pegando ela? Isso. Cê é doido, já tinha aparecido muitas vezes Muitas já. vezes. Primeira vez que eu peguei a Mari foi quando o Baroni foi pro Rio. No dia do aniversário do Carioca. Família, se vocês gostou do vídeo, curte, comenta, compartilha e deixa o like aqui, família. E se inscreva no canal também, família.